Olha, vamos seguindo com o nosso programa. Uma pistola 9mm foi apreendida pela polícia durante atendimento de uma ocorrência de briga por ciúmes. Olha só o que aconteceu, briga por ciúmes. E nós falamos sempre disso, né? Essa questão do ciúme destrói muitas famílias. Vamos ver, põe na tela do Pulseira. Olá, muito boa tarde a todos que acompanham o Pulseira de Prata. Boa tarde, Rodrigo. Uma pistola de 9mm foi apreendida pela Polícia Militar durante atendimento de ocorrência de uma briga entre dois homens. Segundo consta, a equipe de Força Tática da Polícia Militar foi informada por volta das 18h30 de sábado que estaria ocorrendo uma briga na rua Dr. Mário Correia e que um dos envolvidos estaria armado. De imediato, os agentes foram ao local indicado, sendo recebido ali por um homem de 36 anos, o qual relatou que teria acontecido uma briga envolvendo dois amigos ali, um homem de 34 anos e um de 33. E segundo relatos de outras testemunhas, o homem de 33 anos teria desferido um soco no rosto do homem de 34 anos, por motivo de ciúmes, dizendo que o mesmo estava de olho em sua esposa. E juntamente com seus amigos que estavam no local, agrediram então ali fisicamente esse homem de 34 anos. Logo após agressões, o homem agredido teria saído do local e voltado horas depois com a arma de fogo, uma modelo pistola Taurus calibre 9mm. Com três munições, momento em que teve a sua arma tomada ali pelas testemunhas de 40 e de 41 anos, que impediram mesmo de sacar a arma. Logo após o ocorrido, o homem de 34 anos fugiu do local. Diante dos fatos, a arma foi recolhida juntamente com os documentos que o autor havia deixado no local e encaminhados aí até a Delegacia de Polícia Civil para as devidas providências. Diligências foram realizadas nas remediações com o objetivo de localizar esse autor, esse homem de 34 anos, porém sem sucesso. Não teve isso aí em encontrá-lo. Mas agora ele já está qualificado na ocorrência e vai responder ele por porte ilegal de arma. A todos uma boa tarde, bom trabalho e boa semana, Rodrigo.